Super Terra, nosso lar. Prosperidade, liberdade e democracia. Nosso estilo de vida. Mas isso não vem sem custo. É dever de todo homem, mulher e criança proteger nosso lar, nossa cultura e nossas famílias. Tome a decisão mais importante da sua vida. Tornar a segurança da sua família uma responsabilidade pessoal. E prove que você tem força e coragem para ser livre. Junte-se aos Helldivers. Viaje pela galáxia, visite as capitais, encontre pessoas diferentes e represente a Federação. Proteja os recursos que precisamos para manter nosso estilo de vida e garanta um futuro para a Superterra. Espalhe a democracia gerenciada por toda a galáxia. Torne-se mais do que você é. Torne-se um herói. Torne-se uma lenda. Salve, galera. O Djapa na área. Mais um jogo comentado. Helldivers. Mergulhadores do Inferno. Jogo exclusivo da Sony. Dublado e legendado em PTBR. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se, ative o sininho para ativar as notificações, pois todo dia vai ter uma novidade no canal. Aproveita e deixa o seu like, que vai ajudar em muito na divulgação do canal. Valeu mesmo, hein? Já sabem, né? Comentei no vídeo anterior e sempre vou comentar novidades antigas, pois o canal ainda não tem suporte e só compro jogos que estão em promoção. Helldivers é um jogo, como já disse, exclusivo da Sony. Quando se diz exclusivo, é que não há em consoles concorrentes, somente disponível no PlayStation. Adquiri esse jogo no ano passado com desconto na PSN. Hoje, 19 de fevereiro de 2021, está custando na PSN R$ 104,90. Para um jogo lançado em 2015, eu acho que está bem salgado, né? Então, eu digo que vale muito a pena, pois é um jogo que requer leitura sobre os equipamentos, missões, treinamentos e etc. Não adianta ter pressa. Helldivers é um shooting com visão aérea, futurista, com muita ação e modo co-op, de 2 a 4 players online e offline. Uma infinidade de armas com possibilidade de upgrades em todas elas. Hoje eu fiquei sabendo através do canal do João PSX, link abaixo, que é possível jogar através de SharePlay e PS Plus, sem a necessidade de se ter o jogo instalado. Portanto, se alguém quiser jogar comigo, eu estou disponibilizando minha PSN na descrição da minha segunda conta, e aí podemos jogar juntos. Bora? O Djapa agradece a sua visita aqui no canal. Até o próximo vídeo, galera. Recarregando. Recarregando. Recarregado.
Enviando equipamento, repito, enviando equipamento.
enviando recursos defensivos. Pedido entendido. Defensivo chegando. Granada!
Equipamento a caminho. Vou fazer você engolir a liberdade. Suprimentos a caminho. Recarregando. Liberdade! Equipamento defensivo chegando. Recarregando. Enviando equipamento. Atenção, você. Chegada em chegada em 15 segundos. Em 10 segundos. Em 5 segundos. Nave saindo em 10 segundos. Thank you.
Bem-vindo aos Helldivers. Minha tarefa é supervisionar suas missões. Use o mapa da Campanha Galáctica para escolher uma região e um planeta. Vamos entrar em guerra contra os Iluminados. Saudações! Eu sou o oficial-chefe de comunicações, e esse é o console do Arsenal. Pode perguntar sobre novos... Senhor! Senhor! Tenho tentado preencher o seu umperno. Espere um minuto. Eu sou oficial de ciência. Você pode me perguntar qualquer coisa sobre os inimigos ou os ambientes. Aqui do meu lado está a enciclopédia. Thank you.
liberdade nunca dorme! A liberdade nunca dorme! Lançamento de Hellpod iniciado. Tripulação para estações. Repito, tripulação para estações. Iniciando a missão. Atenção vocês!
disparo no alvo. Câmbio. Ativando artilharia. Lançamento de Hellpod iniciado. Tripulação para estações. Repito, tripulação para estações. Iniciando a missão. Lançamento de Hellpod iniciado. Tripulação para estações. Repito, tripulação para estações. Começando a missão.